fundo, tem alemão. Clima, tem. Nossa, que delícia! Porra, olha lá em cima, ó. Olha o cara camperando. Puta que pariu, perdendo. Caralho. Ai, ai, ai. Mostrar de M26, hein? Bora aí, bora aí. Bora. Se eu podia chegar. Ah, não, você tá de. Sai, filhão. Ai, mano, não pegou o tiro. Não contou o tiro aí. Os caras jogou. Ai, cara. Ai. Nossa, matei dois, totalmente ali, cara. Agora mais um. Aí travou tudo. Ai, travou tudo. Eu vou ver a Mônica máxima, mano. Ah, eu sempre limpava o meu frag, mano. E daí veio o Jailson Mendes pelado. Não, não. É Jailson Mendes. Ah, foi expulso. Ah, eu prefiro a Mônica máxima. Caralho, mano! Nossa, que OP essa M26, cara. Ah, nossa, que OP, mano. Caralho, mano. Limpei ali, viu? Caraca, velho. Limpei na enfermaria ali, viu? Ah, resistiu. É, cara, tem dois caras no outro time. Olha lá, o outro patente 7 e o patente 10. É o mesmo nome. Camper, cara. Você resistiu me chutando com a mão pra ele ter de camper, cara. E é bem, cara. Pensando bem, ele campera pra caralho. Ai, bicho, o cara tá camperando ali. Pô, cara. Meu computador aqui na hora. Delícia, meu povo, cara. O cara já perdeu sua patente. Ai, mano, morri pra essas bosta de NMG, essa porra, esse caralho. Olha o Sifrin lá em primeiro, papando meus frags. Sai. Tem que tirar o C4. O C4. Porra, limpei aqui, maluco. Ah, foi expulso pelo ping, né? Ah. Limpei aqui, maluco. Mano, que zoeira é essa, mano? Que zoeira é essa? Limpei aqui, maluco. Ia matar muito esse nesse meio todo. Ah, você não é meu time, sim. Ué. Limpei aqui, cara. Ah, agora sim. Cadê o. Deixa eu entrar de bico aqui. Caralho, maluco. Tô até suar agora. 26-4, hein? Toma, irresistível. Toma, filhão, não tem que abrir aqui não na minha zona. Nossa. Ai, você. Nossa, gente. RPG passou da cabeça, velho. Eu vi? Falou. Nossa, quase que ele pegou aí no RPG. RPG. Ah, bicho. Raspei minha cabeça de graça aqui agora. É. Tô com um pouquinho de pólvora, né? Será que acho que eu morro? Puta que pariu, maluco, 31/4. Tem que tirar um C4. Olha que aço, mano. Spies, M26 Mésica, cano curto. Dosada tripla. Tá causando.